Bom, minha amiga, primeiro eu quero muito te agradecer pelo carinho, pela confiança que teve em mim, na minha empresa. Eu queria que você falasse para o meu futuro cliente qual foi a experiência que você teve com a nossa empresa, desde o atendimento até a entrega da Loucura de Amor. Eu sei que você fez algumas cotações, a minha não foi a mais barata, e eu queria que você me falasse por que mesmo assim você contratou a minha empresa. Eu fiz algumas cotações, você havia sido me indicado por mais de uma pessoa, isso foi muito interessante. Coincidentemente, eu olhei e falei, mas eu já recebi esse contato. Olha. Eu acredito que o diferencial, além do que foi agora, que foi espetacular, que foi realizado, foi o acolhimento para a cotação, a explicação sobre o trabalho, sobre cada ponto que é colocado, e isso eu achei assim, algo muito legal. Tipo, é alguém que cuida de uma empresa com muito carinho, com muito respeito, com muita dedicação. Então, muito obrigada. Foi a melhor coisa que eu fiz, foi ter realmente contratado o seu trabalho. Feito com você. É um trabalho humanizado, né? É, você vê que bom. A gente faz um trabalho para a pessoa não passar vergonha. Não, foi muito legal. Foi muito legal. Recomenda? Pra caramba. Depoimentos reais com clientes reais. A gente fez um vídeo da loucura dela. Tá aqui em cima ou aqui embaixo para vocês assistirem. Dá tchauzinho. Tchau, gente. Valeu, gente. Você tem mãe viva? Valorize. Não fica mandando zap, não. Faça como ela. Faça presença, isso é o mais importante, não é? Sim. Tchau, gente.